pessoal, boa tarde, sou o Léo Aragão, hoje é coordenador de marketing aqui das marcas Japas do Grupo Trigo, o Cone e o Gendai. As nossas principais atribuições dentro da área de marketing hoje é pensar desde o planejamento estratégico de cada campanha à implementação das campanhas também. Consigo destacar duas frentes muito importantes do nosso dia a dia aqui dentro do marketing. Acho que o primeiro é de fato o planejamento estratégico, né? Então a gente aqui dentro do time, a gente trabalha desde a construção, conceitualização das campanhas até a ponta, até como ela se desdobra, como ela aparece para os nossos clientes dentro dos nossos restaurantes. Um segundo ponto super importante e muito legal, que faz parte do nosso dia a dia, é de fato cuidar da construção da marca. Então, todo o alinhamento com os times parceiros, as construções de branding também, todas as nossas estratégias de dados, enfim. Dentro do nosso dia a dia, existe também um suporte necessário, né, que é o suporte aos nossos franqueados. A gente gosta muito de trabalhar a várias mãos, né? Então, os franqueados é de fato os profissionais que estão dentro dos nossos restaurantes no dia a dia. Então, a gente é preciso ter uma comunicação sempre muito forte. Isso vai se desdobrando em outras frentes. Então, a gente consegue olhar com oportunidades locais daquela região ou daquele restaurante. Enfim, um universo também de possibilidade, mas eu acho que essa troca, acho não, tenho certeza, essa troca com o franqueado é essencial para o nosso dia a dia. Rapidamente, essa foi a nossa área de marketing aqui do Japas, tá? Então convido a vocês a conhecerem as nossas novas campanhas.